Pô, aquela cuspida ali também não precisava não, né? Já são 9 dias da Eurocopa rolando na França, né? Com desfile de craques a gente tem visto, estádios cheios, mas nem tudo é festa. Alguns episódios de violência entre torcedores mancharam esses dias de... Esporte Espetacular está de volta para falar da Argentina. A Argentina segue com 100% de aproveitamento na Copa América Centenário. Ontem, Messi, Mascherano e companhia atropelaram a Venezuela e seguem em busca do título para quebrar um jejum amigo de 23 anos. Pois é, desde 1993 que a seleção principal não ganha um campeonato.